povo, vocês viram aí? O moço da janela veio fazer a última medida. Já vai começar a fazer a janela. Falei com ele da grade, gente. Ai. Da grade ali do banheiro, né? Que eu tava pretendendo fazer duas grades daquela. E aí ele mediu a janela da cozinha. Enfim, não vai dar para fazer daquela grade duas, né? Então vai ser feito o seguinte. Depois que ele entregar a janela, que o Carlinhos colocar a janela no lugar, ele vai tirar a grade dali. Vou mostrar para vocês. Eu nem gravei, gente, porque eu tava conversando com ele a respeito. Ali, ó. A grade ali, ó. Da janela do banheiro. Ele vai levar essa grade depois que a janela estiver no lugar, né? Ele vai levar essa grade, vai cortar ela para colocar na cozinha, que é a janela maior. E a janela do banheiro ele vai fazer outra porque é menor, vai custar mais barato, né? E aí ficou de me passar os orçamentos tudo. Mas a janela do banheiro ele já vai começar a fazer. Entendeu? Aqui tá assim, ó. Já foi feito ali os buracos para colocar a laje. E a respeito disso aqui, gente. Eu sei que vocês ficaram dando a tua coluna, Danda. Aquele buraquinho ali é muito apertado. E eu percebi isso, gente. O que que acontece? O Carlinho queria fazer o buraco aqui no meio. Só que, como vai ter a rampa, eu achei que ia ficar inviável aqui na passagem, né? Por isso que eu pedi ele para fazer mais para lá. A rampinha. Entendeu? Só que aí, olhando, eu vi que esse canto aqui, dali do buraco, gente, eu não vou ter como. E aí eu já conversei com o Carlinho. E a solução que a gente arrumou é: ele vai passar um tijolo aqui, ó. Entendeu? No meio. E os cascudos só vai ficar com esse lado aqui, que é exatamente de frente pro buraco. Mas primeiro ele vai fazer o contrapiso todo, né? Direitinho. Entendeu? Então os cascudos só vão ficar da metade. Não, não precisa desse espação todo, que eles não vão ficar trancados, gente. Eles não vão ficar trancados. Então vai ficar fechado daqui pra cá, daqui pra lá, vai ficar aberto pra onde eles vão sair e voltar. Entendeu? No início vai ser difícil, mas eles acostumam. O que mais que eu ia falar? O que mais que eu ia falar? Eu ia falar mais coisas, só que eu esqueci. Bom, enfim, é isso. Tá ficando bom. Ele já começou a fazer as colunas aqui. Ah, eu tô sem água aqui, gente. Ele teve que tirar a bica ali do cantinho. Matou, né? Porque essa bica toda, gente, vai vir. Ui! Vai vir aqui pra frente, né? Não sei, em algum canto. Não sei onde. Vai vir os canos, vai vir todo aqui pra frente, mas vai. Não vai ficar quebrado dentro do chão, gente. Vai ficar rentinho, sabe? No cantinho do chão, mas não vai ficar dentro do. Quebrado dentro do chão, não. Ai. E é isso. Tô sem água aqui atrás. Dentro de casa eu tenho água, gente. Fica na caixa d'água. Mas não tá passando água da rua aqui pro quintal. Então eu vou ter que molhar as plantas no baldinho. Entende? E é isso. Eu me arrumei. Vou botar o telefone aqui para dar uma carga. Porque eu necessito ir no Mercadão de Madureira. Eu preciso ir no Mercadão de Madureira porque eu preciso comprar coisa pra lojinha. Entendeu? Mas eu preciso antes dar uma carga no celular. Eu vou tentar gravar o máximo que eu puder lá, gente. Que geralmente quando eu compro coisa pra lojinha, eu não consigo gravar muito, não. Sabe? Enfim, mas vamos lá. Quando eu estiver lá no Mercadão, eu volto pra mostrar alguma coisa de lá pra vocês. Aí, povo, chegando no Mercadão, assim,
Eu tenho muito costume de comer nessa lanchonete aqui pastel. Mas sabe o que é você? Não está com vontade de comer? Eu não estou a fim de comer pastel. Eu sei que depois eu vou me arrepender. Sabe? Eu vou me arrepender depois. Mas vamos direto lá para a loja de doce? Deixa eu encostar aqui para pegar a listinha aqui do meu irmão. Ó, eu preciso dessas coisas que estão aqui com ticket do lado. Vamos lá. Vamos lá. Aqui eu não preciso comprar nada. Tenho vela lá em casa para acender lá pro santinho. O anjo da guarda. Ah. Pra cá, que ali não vai dar não, que o cara tá com um carrinho. É, eu acho que não tenho nada. Aí quando chegar em casa eu lembro de tudo. Vou ter que botar música no fundo, tá, gente? Se essa música do Mercadão aqui estiver vazando pro áudio, no áudio do vídeo, eu vou ter que pôr uma música de fundo. Pô, todo lugar agora tem música. Coisa chata isso, gente. Gente, eu vi um vídeo, um reels de uma moça abrindo esse aparelho aqui, ó. Ela abriu. Aí eu com uma mão só. Ela tirou essa tampa aqui e abriu por dentro da tampa. Gente, é sério. Tava cheio de mofo. É sério, o negócio tava nojento. Ela disse que ela ficou horrorizada. Horrorizada. E eu também fiquei quando eu vi. É um rios. Pena que eu não repostei. Eu tinha que ter repostado aquilo. Eu tive um, mas o meu não durou muito. A cordinha escangalhou. Aí eu joguei fora. Da minha mãe, tá lá, minha mãe usa. Quer dizer, eu usava, que agora ela quase não faz comida. Eu vou pedir a ela se pode. Ela não vai deixar, mas eu vou pedir a ela se pode abrir a tampinha. É porque se abrir a tampinha já era, gente. A gente não consegue mais. É, pode escangalhar, né? Porque você, se desse, você podia abrir a tampinha, limpar tudo e depois voltar a usar. Mas eu acho que quando tira a tampinha, já era. Escangalha o trem. Bom. É isso, meu povo. Eu vou direto na loja que eu tenho que ir. Olha as coisas de caipira ali. Quadriculada pra festa junina. Quem não quer botar caipira, bota esse trem ali. Bom. É isso, meu povo. Vambora aqui, aqui fora já tem que ter mais cautela. Segurar melhor aqui o celular. Nossa, aqui é sempre um desespero. Esse atrás aqui do Mercadão. Na rua de trás.
Vamos ver se nessa loja aqui tem alguma coisa. Eu acho que tem. Não. Vamos lá na outra loja lá da ponta que eu acho que é melhor. Porque eu não consegui comprar lá. Aí eu passo aqui na outra loja e compro. Por último, eu vou pra loja de doces. Bora lá, povo. Ai. Eu sempre perco onde que é a lojinha que eu vou. Eu acho que é aqui. É aqui mesmo. Aí, povo. Coisa pra caramba pra gente comprar, olha. Deixa eu ver agora a listinha aqui do meu irmão. Aí, ó. Coisa pra caramba. Até lá no alto. Oi? Agora vamos me concentrar aqui, galera. Minha gente, comprei aqui. Enchi o carrinho só aqui nessa loja. E eu não cheguei nem nos doces ainda. Imagina como é que eu vou sair daqui. De Madureira. Vixe, nossa senhora, rapaz. Agora vamos pra loja de doce. Não, lá na loja de doce eu não vou comprar muita coisa, não. Porque quase doce, só os básicos que tem procura. Tipo bananada, paçoquita, sabe? Antigamente saía muito biscoito, agora não. A gente vai vende mais essas coisas assim que eu vou mostrar pra vocês quando eu chegar em casa. Eu tinha certeza que eu ia me arrepender, né? Se eu não comesse o pastel lá. Pois é. Me arrependi, porque agora tô com fome. Só que eu não gosto de comer por aqui, não. Não gosto. Não sei. Não tem. Não agrada os olhos, sabe? Nem um salgado, nem um local. Mas ali na outra galeria ali tem uma lojinha legalzinha. Com mesinha e tudo. Se o professor for lá pra comer qualquer coisinha. Vamos lá. Eu acho que o modelo está sujo de batom. Bom, enfim. Foi aqui, ó. Lembra aqueles outros viveiros que eu tinha? Nos pintos? Eu comprei aqui, ó. 292, olha lá. Aqui. O valor. E 296, o que abre em cima. Um eu vendi e os outros dois estão emprestados. Ali, ó. Ali, ó. Vou comer aqui nessa lojinha aqui, ó. Aí, povo. Tô sentadinha. Meu carrinho tá aqui. Vou comer. Depois eu vou lá pros doces. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei, ó. Folhado de quatro queijos. Ô, Júlio, meu bolo ficou aqui, viu? Tá bem guardando. Tá bom. Agora já era. Aí. Ela... Nossa, quanto batom eu passei. Horror. Bora, povo. Comi.
agora. Vamos pra lojinha, né? A lojinha que vende os docinhos. Eu não quero ir naquela loja grandona, não. Eu quero ir naquelas lojas pequenininhas. Entendeu? Porque essas lojas pequenininhas, elas são mais barateiras. Porra, porque eu já passei da loja pequenininha. E eu não vou querer voltar. Ah, não, tá aqui. Cheguei. Eu vou parar no balanço, tomar uma erva, tomar uma liga. Eu paguei. Ui, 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 me lançou aqui. Aí, o bananado. Tá vendo? Essas lojas aqui. Elas, eu vou ter que pegar um carrinho. Moço, me dá esse carrinho? Obrigado. Eu pedi o maior, porque aí eu boto esse aqui dentro, pra não me atrapalhar. Vamos lá. Gente, isso aqui no fundo do portal mostra exatamente o problema. Vou botar aqui. Vamos lá. A bananada. Eu vou comprar duas. Ah, essa daqui é sem açúcar. Qual que é melhor, gente? Agora eu vou levar com açúcar, que eu costumo comprar com açúcar. Pronto. Duas. O que mais? Três e quinze, Ana Maria. Ana Maria tá caro pra poder botar pra vender, fica caro. E abriram aqui mais um negocinho. Tipo um mercadinho. Legal. O que mais? É, amendoim que meu irmão pediu. E passou aqui, tá? Ai, ai, ai. Esse carrinho tá ruim. Vamos lá. A minha mãe, R$27,99. É esse aqui que eu costumo comprar. Alto em sódio. É bom, mas é desse que eu costumo comprar. R$27,99. Vem 60 unidades. O que mais? Paçoquita. Onde tá as paçoquitas tudo? Eu não vi paçoquita. Ai, aqui paçoquita aqui, gente. Eu passei por ela. Aí, aí. R$22,49. Levar uma só. Mais o quê? A gente não põe muito doce, só bota os basiquetes, gente. Porque os outros que acaba quem come a gente. Que vai ficando lá velho, velho, velho. Aí a gente que come. Mas a gente paga o que come, entendeu? A gente paga o que come. O que mais?
Ah, eu vou levar. Será que sai? Não sei. Tem gente que não gosta de milho verde. Não vou levar, não. É arriscado. Vou levar e o trem não sair. Agora meu irmão pediu pra comprar frigels. Frigels. Vamos lá. Quanto é que tá a frigels que não tem o valor? Oi? Por que que não tem... aqui, drops. Então vou levar um desse azul, que a gente costuma sempre comprar. E eu vou levar o vermelhinho, que é de cereja. Vou levar esses dois. Alguma coisa de bala, Alexandra? Será? Não sei, deixa eu ver. Ei, boi! Chiclete é besteira, a gente não compra essas coisas não, gente. Hoje ele vem até choque. Ah, oi? Biscoito Oreo, R$2,50. Aí vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 biscoitinhos. Aí se eu botar mais caro, vai ficar muito caro. Então não vale a pena eu botar pra vender isso. Entendeu? Não vale. Por isso que eu não compro esses tipos de biscoito. Olha! Ah, mas eu vou levar isso aqui, é pra mim. Isso aqui eu não vou levar pra lojinha não, gente. Eu vou levar pra mim. Olha aí. R$50. Mas eu vou pagar com o meu dinheiro, não é com o dinheiro da lojinha. Entendeu? Menina. Vamos rodar mais pra ver o que mais, gente. De repente eu vejo alguma coisa de interessante, né? Isso daqui também acho besteira, né? O que tem mais saída lá na lojinha, gente, são produtos de limpeza e refrigerante, essas coisas, sabe? Levar chocolate. Meu irmão não botou chocolate na lista. E eu não vou levar chocolate, não. Depois ele vai ficar falando no ouvido e eu não tô com paciência, não. Eu, hein? Vamos virar aqui de novo, pra olhar. De novo. Ui! Gente, eu vou cair. O que que é? Ah, geladinha. Besteira isso. Bananada Ingrid. Gostei mais dessa. Vou devolver aquela ali de 10. Até porque essa Ingrid, ela é mais macia. Olha lá, 10,20. Vou devolver. E vou pegar a Ingrid. Por quê? A Ingrid, você aperta aqui, você sente que ela é massinha. Então, eu vou levar duas. Mais baratas, viu? Como foi bom voltar? Que é isso? Aqueles doces de leite branco. Ai, Engraçado, eu já fui mais formigão. Hoje em dia eu não sou tão formigão, não. É, gente. É isso aqui. Vambora. Então vocês viram, né? Os doces eu não vou precisar mostrar vocês lá em casa. Esse aqui eu tô levando pra mim, que eu amo. Passou aqui, eu já falei o preço. Esse aqui também.
as bananadas e o minduim. Falei o preço de tudo, de tudo. Só o que tá aqui que eu vou mostrar pra vocês quando eu chegar em casa. Vambora. Ô, Jesus, que dificuldade esse carrinho. Aí, povo, vamos lá, ó. Comprei acetona. Comprei lâmpadas. Tudo pra vender na lojinha, tá, gente? Comprei, olha, fortinha, aquelas que eu gosto de comprar, ó. Branca, 15 watts. Não quer focar. Ah lá, 15 watts. Comprei algodão, que o povo procura. Comprei aquelas Bob Esponja. Comprei fósforo. Cola 793. Comprei a pilha palito, a pilha normal, AA. E veda rosca. Comprei veneno de barata e formiga. É bom pra gente vender. Fita isolante. E escova de dente. Os doces, vocês já viram que eu já mostrei lá. Então, só nessa compra aqui foi R$283. Só nessa aqui. E a de doce foi R$83. Eu queria ter comprado mais coisa pra lojinha lá. Por que não comprou? Tinha detergente. Puxa, Alexandra. Ah. Eu pedi detergente, óleo. Óleo tinha. Ih, veja. Ah, Alexandra. Mas eu não ia ter como trazer. Só isso daqui já encheu o carrinho. Os doces já trouxe na mão. Eu já falei que você tinha que levar o carrinho. Pois é. Eu tenho que comprar um carrinho maior que esse aí. Um desse duplo. Esse é o carrinho maior. Eu tenho que comprar um desse duplo, porque um só não tá dando, não. Não existe, Alexandra. Eu não ia conseguir. Se eu comprasse mais coisa, eu não ia conseguir trazer. Porque eu ainda ia passar na loja de doce. Entendeu? Dá tchau aqui pro pessoal. Boa tarde. Olha lá ela cobrindo as pernas. Mostra só um pouquinho pro pessoal. Acho que é, Alexandra. Parece que é doida. Eu, hein? É isso, povo. Foi essas comprinhas. Agora eu vou ensacar tudo de novo pra levar lá pro meu irmão. Pra ele arrumar os trem lá. Bom, povo, eu vou estar encerrando o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Fui!